Olha, já tem uns caras lá pegando fogo lá. Olha, já estão subindo nos carros. Eles estão se criando, né? Eles estão achando, estão se achando gente já. Beleza. O que, que é aquele azul ali, velho? Deixa eu abrir o mapa aqui. Mapa, ali tem um ponto azul. O que, que é isso aqui? Deixa eu abrir legenda aqui. Sobreviventes, refugiados. Peraí, o que, que aparece ali mesmo? Loja. Tá, mas o cifrão não tem aqui, né? Não. Vamos lá ver isso aí, já que a gente tá aqui, né? Isso parece ser... Ah, é aqui mesmo, bem próximo. Ele tá pedindo pra mim subir. Então vamos tentar subir aqui. Aqui, beleza. Mais uma. Ah, tem alguém aqui. Tá, o que esse cara faz aqui? Comprar. Ah, ele tem itens pra vender. Quanto que eu tenho de dinheiro? 380, velho. Eu não tenho nada pra comprar dele. Tá, mas eu precisava de gás, né? E pra vender, o que, que eu tenho pra vender aqui? Deixa eu vender isso aqui. Café. Beleza. Vamos ver se tem algumas coisas mais aqui de... Peças de metal eu preciso, né? Ah, isso aqui eu não vendo não, velho. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. É, o que eu tenho mais de maior valor aqui agora é o café. Beleza. Foi pra quanto? Ainda sigo. Cano simples, faca. Uhum. Suprimentos caseiros. Aí não tem pra chave francesa. Essa eu tenho, velho. Cano, chave ajustável. O martelo não tenho nível ainda. E readquirir. Não, velho, eu tô legal, mas não vou negociar nada contigo, não, irmão. Arrombamento médio. Bom, arrombamento médio dá pra encarar. Olha só. Que beleza. Liga o rádio aí, irmão, e vai relax. Bom, deixa eu ver agora se eu vender esse outro aqui. Chave francesa. É, eu podia comprar gás, deixa eu comprar. Isso aqui, eu vou comprar essas coisas aqui que realmente me interessam. Tá, e agora, deixa eu abrir aqui o meu inventário. Aí eu vou ter que colocar isso aí no inventário, tá ligado? Ai, caramba! Olha, chamou a atenção de alguém aí. Deixa ir pro outro lado. Pula aí, cara. No ônibus. Pronto. Sobe aí. E... vamos lá atrás desses objetivos aqui. Olha, aqui, chegando próximo eles vão se separando. Quer dizer o quê? Ativar a armadilha da luz. Aonde que eu não vi a armadilha da luz ali? Sério? Deixa eu ver pra cá. Aqui tem uma ponte. Não, fica pra cá o próximo. Esse aqui tá mais próximo, beleza. Deixa eu escalar aqui. Ok. Pega aqui.
Então tá aqui embaixo, é? Beleza, velho. Deixa eu ver o que temos aqui. Componente plástico, preciso. Aqui eu não consigo abrir. Ai! Caramba! Caraca, velho! Bah! Se mirar na mente deles, velho. Beleza. Você está sem estamina. Caraca. Olha, tem alguém batendo em mim. Aonde? Caramba, não vi. Sai fora. Nossa, tô fazendo uma carnificina aqui. Ai. Ah, tu gosta de chegar na surpresa. Tá, beleza. Deixa eu jiriquear aqui e ver se consigo arrecadar algumas coisas. Nossa, são muitos. Isso aqui faz parte do jogo, tá, pessoal? Então, pra upar, melhorar e subir de nível no jogo, a gente precisa fazer essas coisas aqui. Então, eu tenho que abrir aqui essa porta. Deixa eu consertar essa arma. Beleza. Tá, como que eu entro aqui agora? Será que é do outro lado? Ah, beleza. Era aqui mesmo. Ah. Tá, e o que eu preciso fazer? Pegar gases, né? É. Ah, eu tomo choque também. Até daqui isso é o metade. Então, o que eu preciso pegar aqui? Álcool. Mas meu objetivo aqui era outro. Ai, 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 velho. Complicou, hein? Aproveitar e vou bater aqui. Viu? Eu preciso bater pra me subir no nível de força. Caramba, minha arma tá na unha. Troquei de arma. Peguei uma arma mais pesada. Deixa eu ver aqui. Opa, beleza. Beleza, então eu tenho que pegar ou o chocolate ou o gás aqui. Então eu vou ter que encontrar isso aí, velho. Tá por aqui.
Aqui não acontece nada. Quem tem aqui? Café. Beleza. E deixa eu ver. Caramba, subir não tem como, né? Não, subir não tem como. Então provavelmente é aqui em cima, aqui. Beleza, aqui tem uma porta. Que não abre. Que maravilha. Deixa eu ver. Deixa eu cair aqui. Também não abre. Caramba, onde é que tá isso, velho? Ele só me diz que tá lá embaixo, mas não me diz aonde. Opa, pela primeira vez consegui quebrar. Pronto, está aberto. Tá. Caraca, velho. O que eu preciso pegar aqui? Pontos de habilidade não utilizados, tá? Opa, olha aí. Vamos ver. Café. Café. O que tem aqui? Ah, beleza, cara. Claro, eu tenho que pressionar o A aqui para mim poder também fazer algumas... procurar os objetivos. Beleza, agora a gente tem que ir lá pegar o filme pro cara lá, para esse mala aí. Beleza. O que é isso aí que ele tem na mão, velho? Difícil, hein? Esse é um dos mais difíceis de matar até agora. Ai, babaquei. Pronto, já era. Ah, consigo pegar a arma dele? E beleza. Bom, e aqui está o nosso próximo objetivo. Só a gente vai ter que achar uma maneira de entrar aqui. Deixa eu procurar calmamente. Já achei. Provavelmente... ah, não seria tão fácil assim. Engana-se. Deixa eu tentar por aqui. Deixa eu ver se aqui por cima tem algum lugar que eu possa entrar. Que aqui, velho. Deixa eu ver aqui. Aqui tem uma porta. Caramba, trancada também. Que isso, cara? Nossa. Esses caras explodem aqui, é. Sai fora. Caramba. Como que eu entro aqui, velho? Alguém pode me ajudar a me ensinar como que eu entro aqui? Caramba, velho, eu só quero entrar. Nossa, pelo grito. Ah, velho, não me diz que aqui tem... ah, fala sério. Vamos, garoto.
Beleza, sai fora. Entra. Consigo fechar? Consigo. Filho da puta, agora não! E agora, o que que eu faço? Charlie, Charlie, ceia de Charlie. Se eu me esconder aqui, eles vão me ver? Pera aí. Aí tem uma outra porta. O filme. Peguei. Oh, beleza. Agora tem que voltar lá naquele cara lá. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa aqui por dentro. Não, não tem, né? Love 2. Deixa eu manter essa porta fechada, hein? Nossa, ele tá distante, hein? Deixa eu ver o que que tem aqui. Ah, sério? Ai! Ai, sai! Caramba! Não, velho! Sai! Peraí, deixa eu ver se eu tenho um coquetel molotov pra fazer aqui. Projetos kit. É kit, não é coquetel. Só um? Bom. É o que eu preciso. Ai. Ah, esses são os malucos aqui. Que correm, velho. Nossa, velho, esses aqui são complicados. Ai! Morreu? Ah, não, aí vem outro. Deixa eu ficar aqui em cima aqui, usar isso aqui como... Putz, lá vem outro. Aonde? Ai, sai fora. Deixa eu sair daqui. Aqui. Beleza. Ai. Ai, não. Eu não morri até agora, velho. Sai fora. Caramba, velho. Onde tem um lugar seguro aqui? Ativar a armadilha da luz? Ai! Caramba! Caramba! Não, não me deixa morrer! Velho, não acredito. Nossa, cara. Pressione para ver outra dica e A para continuar. Não, deixa eu continuar aqui, porque eu não havia morrido no jogo ainda, velho. Ah, bom. Tá, só tem que levar o filme pro cara, né? Tá, beleza. Caraca, velho. Acione Y para consertar sua arma. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Ah, fala sério. Deixa eu ver se é nesse túnel aqui que eu tenho que cruzar para ir lá levar isso aqui para ele. Caramba! Nossa!
Ai, sai! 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 Caraca! Tá, beleza. Ah, eu posso sair aqui, não posso? Posso, porque ele é bem próximo daqui. Ah, beleza, cara. É ali. O que eu vou fazer aqui? Toma aí. Isso. Aqui tá seu filme e os chocolates. Espere só até a mamãe ver isso. Grazi venceu de novo. Beleza. Tá bom, vou ter que passar pelo telhado. Como assim? Eu tenho que achar uma maneira de subir aqui, é. Tá, deixa eu vir pra cá. Aí não dá. Vamos ser por aqui. Então libera aí. Ah, é aqui? Não, não é aqui. Literalmente não é aqui. Acho... Não. Não acho nada. Caraca, velho. Eu vou ter que subir lá em cima, lá. É sério? Olha, já tem uma escada aqui. Opa. Ai, caramba. Tá. Você tem ponto... Tá. Entre pelo teto. Era isso que eu queria fazer, mas só que eu não tenho como chegar lá. Deixa eu tentar vir pra cá. Subir aqui e pular aqui, beleza? Aí, agora... Subo no ônibus. Ok. E aqui do ônibus tento pular lá. Vai ser um... É. Não deu sorte. Caramba, velho, como que eu subo ali? Deixa eu tentar pular aqui. Acho que é aqui, hein? Não, então eu vou ter que vir por esta estrutura. Agora deixa eu ver como. Deixa eu analisar aqui. Acho que eu vou ter que sair lá fora. Opa, de novo. Bam. Beleza? Pode ser? Deixa eu subir aqui. Aqui. E deixa eu analisar se eu tenho como vir aqui. Não, aqui não dá. Aqui é impossível. Subir aqui. Cara. Não complica a minha vida, velho. O que tem aqui? Olha, a água tá encircuitada ali. Se um zumbi pisar ali... Subir aqui. Aqui.
Beleza, deixa eu subir aqui. E fazer o seguinte. Aqui. Será que eu consigo me pendurar aqui? Ah, consigo. E subir. Bom, consigo. Deixa eu ir até lá. Beleza, pera aí. Deixa eu parar pra olhar. Agora aquele cara me paga, velho. Já que ele complicou tanto a minha vida, que eu tive que arrumar uma maneira bem louca de subir ali. Deixa eu ver aqui. Deixa eu andar um pouco mais. Calma aí. Tranquilão, numa boa. Só curtindo o batidão. Ih, velho do céu, hein? Óbvio que eu... Não acredito que ainda eu consegui. Que louco, cara. Nossa, velho. Então se alguém for fazer isso, faça com bastante vida, né? Pra não fazer essa caca que eu fiz aqui e acabar morrendo ali. Se eu morro ali, eu volto lá no... Lá na minha... Na zona de segurança. Opa, eu tenho cereais. Eu posso comer esses cereais aí? Deixa eu ver uma coisa aqui, pera aí. Inventário. Deixa eu ver aqui. Eu vi cereais ali, velho. Eu peguei cereais. Eu quero ver se eu consigo comer eles. E eles ajudam a melhorar a minha vida. Tá, então esse cacetete aqui... Eu vou pegar ele e vou botar no lugar, deixa eu ver. Dano 39, durabilidade 37, esse aqui já tá ralado. Então se eu tiver que arrumar algum, eu vou tentar arrumar, óbvio que é essa chave aqui, porque essa chave ela tem um dano muito maior, né? Então eu vou usar ele num gás na normal. E a faca simples, novamente aqui. E aqui, o que eu vou fazer? Eu vou largar esse item e largar esse outro. Agora eu deixo aí nos projetos, kit médico. Ainda não dá para mim fazer. O que, que é isso aqui, cara? Labaredas, coquetel molotov também não. E estrelas também não. Deixa eu ver o que, que eu consigo fazer mais aqui. Não, bombas eu tô legal. Beleza, então eu não tenho... Deixa eu ver o que eu fiquei de arma aqui. Ah, tá. Então eu não tenho como fazer um coquetel ainda. Deixa eu ver o que eu preciso fazer aqui. Olha, a missão tá pra lá. Caramba, muito café. Eu comi alguma coisa aí que eu achei na geladeira. Olá, Gazi. O filme começou. Mamãe está assistindo. Esse cara é pirado, velho. É claro, né? Mamãe está feliz? Mamãe está muito feliz. Gazi conseguiu filme e chocolate para ela. Então eu vou pegar um pouco de remédio para ajudar meu amigo. Bem, tá legal. Mamãe parou de ter convulsões. Quando a cabeça dela virou uma abóbora. Pô. Estão na mesa. Obrigado, Gazi. Gazi faz todo mundo feliz. Ah, beleza. Então eu tenho que pegar aí esse... Esse remédio. Não, cano de gás eu não quero, velho. Onde que tá o remédio?
tranquilizantes. Opa, recolhi tudo, né? E agora a gente tem que voltar pra lá. Bom, mas aí a gente vai fazer uma outra missão pra esse vídeo não ficar muito longo, certo? Agradeço a todos vocês que vêm acompanhando a série Dying Light e todas as outras aqui no canal. Lembrando que você pode ser um parceiro, um colaborador aqui do nosso canal, ajudando, dando aquele like para fortalecer aí e divulgar o nosso canal, ok? Forte abraço a todos, obrigado, bons momentos e até o próximo vídeo. Tchau!